mas eu mandei minha nega pro inferno. O diabo não quis aceitar. Eu mandei minha nega pro inferno. O diabo não quis aceitar. Ele me mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Me mandou a crioula de volta. Olha que o bicho muito injuriado com a minha crioula não quis brincadeira. Disse que ela me deu muitas voltas e a ele enganou com a peneira. Mandou um bilhete por ela para mim escrito assim: essa sua mulher não é flor que se cheire, malandro, pode acreditar em mim. Eu mandei minha nega pro inferno e o diabo não quis aceitar. Eu mandei minha nega pro inferno, o diabo não quis aceitar. Ele me mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Me mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Eu mandei jogar ela dentro do fogo e o fogo me pediu chorando: você vê se tira essa mulher daqui, porque ela está me queimando. O diabo ficou nervoso, dizendo: isso aqui jamais aconteceu. Só mandei sua mulher de volta à amizade, porque ela é pior do que eu. Olha que eu mandei minha nega pro inferno e o diabo não quis aceitar. Eu mandei minha nega pro inferno, o diabo não quis aceitar. Ele me mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Me mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Eu só sei que o bicho muito injuriado com a minha crioula, ele não quis brincadeira. Ainda disse que ela me deu muitas voltas e a ele enganou com a peneira. Mandou um bilhete por ela para mim escrito assim: essa sua mulher não é flor que se cheire, malandro, pode acreditar em mim. Olha que eu mandei minha nega pro inferno e o coisa ruim ele não quis aceitar. Eu mandei minha nega pro inferno, o diabo não quis aceitar. Ele me mandou a crioula de volta e me dizendo que lá não era seu lugar. Jogar ela dentro do fogo e o fogo me pediu chorando: você decidir essa mulher daqui, porque ela está me queimando. O diabo ficou nervoso, dizendo: isso aqui jamais aconteceu. Só mandei essa praga de volta à amizade, porque ela é pior do que eu. Eu mandei minha nega pro inferno e o capeta não quis aceitar. Eu mandei minha nega pro inferno, o diabo não quis aceitar. Ele me mandou a crioula de volta e me dizendo que lá não era seu lugar. Me mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Olha aqui que eu mandei minha nega pro inferno e o Titi não quis aceitar. Eu mandei minha nega pro inferno, o diabo não quis aceitar. Ele me mandou a crioula de volta, me dizendo que lá não era seu lugar.